Mulher diz que o sonho dela é brigar em inglês e faz um teste mesmo sem saber falar nada. E veja o resultado. Cara, seria muito engraçado se eu brigasse em inglês. Eu tenho que aprender inglês, porque o meu maior sonho é discutir inglês. Olha só, vou falar assim, eu vou sair. Aí você me fala assim, você não vai pra lugar nenhum. Eu vou sair. What? I'm gonna treat a hole and try to go to tree. I'm gonna treat a hole and try to get out. We're gonna set up with a trap. We're gonna treat him hole. I'm gonna treat him to the middle. We're gonna set him on a hole to wire. Eu só não fico parecendo aquelas pessoas mesmo que brigam com as negócios. I'm gonna try to handle treat the Maya. I'm gonna treat the boy and try to talk to me. Fuck you. Eu tenho que aprender inglês.